Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira. Você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre os cartões de metal emitidos no Brasil. É, meus amigos, vocês vão saber de tudo aqui hoje e quais os cartões de metal que eu tenho do Brasil e qual foi o mais fácil no final eu conto para vocês. É sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Pois é, meus amigos, você sabe que é uma febre ter cartão de metal no Brasil hoje, né? Nos Estados Unidos, isso aí já tem há muitos anos, né? Eu estive recentemente em Montevideo e lançaram recentemente o America Express de Platinum Car pelo Scott Bank, né? E aí eles estão uma febre lá também pelo America Express de metal do Scott Bank em Montevideo, né? E aqui no Brasil, vários bancos, várias instituições financeiras emitem o um cartão de metal, né? Então eu vou falar para vocês que alguns cartões que eu tenho de metal. Qual foi o primeiro e os mais fáceis? Começando, então, pelo Rap Visa Infinity. O Rappi foi o primeiro cartão de metal que eu tive. Esse cartão, ele é um cartão Visa Infinity, ele é internacional, ele tem a tecnologia contactless por aproximação, e o peso desse cartão é justamente, o Danilo vai esperar na tela, ele pesa 17 gramas. É o peso do Visa Infinity Rap de metal. Esse cartão tem uma anuidade de 12 parcelas de R$ 79,00. Mas para mim foi dado como isenção vitalícia. Eu não pago a anuidade do cartão. O cartão não tem acesso à sala VIP nenhuma de graça. Lounge Key, Dragon Pass, Priority Pass. Mas ele tem o um cashback de 1% em todas as suas compras. E dependendo do dia, quando você comprar no aplicativo do RAP, no RAP Travel, você pode ganhar até 30% de cashback de volta, né? No caso, o Travel, que é a agência de viagem que o RAP tem, né? O cartão ainda não emite cartão adicional, mas é um cartão feito de metal, nessa espessura que eu mostrei para vocês, nessa gramatura que eu mostrei para vocês, 17 gramas. Foi o cartão mais fácil que eu consegui, ele foi o primeiro cartão de metal nas minhas mãos, né? Pois é assim que o canal. Ah, conquistou aí o cartão no caso quando eu falo eu é o canal em si todos nós membros inscritos né ele é o nosso primeiro xodózinho aqui de metal o rap visa Infinity tá e para pedir esse cartão muito fácil é pelo site do rap você solicita o cartão né caso seja aprovado o cartão chega nas suas mãos aí tá bom o segundo cartão que eu recebi é também de metal é o visa Infinity dunks de metal o Visa Infinity Dux de metal, ele é um cartão emitido pelo Banco BRB, Banco de Brasília. Esse cartão, eu fui o primeiro é, cliente da agência de São Paulo a ser emitido, no caso, para nós do canal. Eu fui o primeiro cliente, o Daniel Harrison foi o segundo cliente, membro do nosso canal, ou seja, nós estamos desde o início do lançamento desse cartão, é, o BRB Visa Infinity Ducks. Né? Esse cartão, ele tem uma gramatura... De 13 gramas, esse cartão ele está recheado de benefícios. Ele é o melhor cartão do Brasil. Acesso ilimitado ao Lounge Key, acesso ilimitado ao Priority Pass e acesso ilimitado ao Dragon Pass, o titular, os adicionais e também três convidados por visita. A partir do dia 10 de março de 2023, houve uma mudança para com os cartões adicionais. Então, são quatro adicionais a partir de então dia 10 de março, inteiramente grátis em anuidade. No entanto, os adicionais que foram emitidos nesta data em diante não tem Priority Pass, tá? Os membros que pediram o adicional, eles conseguiram cadastrar o Dragon Pass e o Lounge aqui, ilimitado também, só o Priority Pass que não é emitido para esse cartão. O cartão é emitido o Priority Pass físico, então toda vez que você entrar numa sala VIP, é só apresentar o cartão Priority Pass do Dux. Que você acessa as salas ilimitadas às vezes com três convidados por visita, além de acesso à sala VIP do BRB Co-Work em e Rio de Janeiro e também em Brasília. E outros mais benefícios, como 10 mil pontos de entrada na hora que pagar a fatura, os pontos no que expiram, três pontos a cada real gasto no curta aí do BRB, e outros mais benefícios que esse cartão tem. Ele te dá um ano grátis de anuidade para o titular. Agora os adicionais não têm anuidade e você isenta a anuidade por gastos mensais, 75% ou 100%. Para isentar 75% da anuidade, basta gastar 15 mil a 19.999,99. ,99. Gastos iguais superiores a 20 mil reais, isenta 100% a anuidade do seu Visa Infinity Dux o cartão número 1 um do Brasil. O terceiro cartão que chegou nas minhas mãos de metal é o cartão do Bradesco América Express de metal também. Esse cartão é emitido pelo Bradesco e a gramatura dele é 23 gramas. É o cartão mais pesado que eu tenho aqui, é o Bradesco América Express de Platinum Car. Ele é um cartão emitido pelo Bradesco em situação assim, de é, emissão temporária. Né? É um cartão exclusivo, somente por convidados. O cartão te dá dois acessos ao Priority Pass de graça no virtual. E também te dá acesso ilimitado às salas do Bradesco Lounge e também acesso a âmbar Lounge em todas as salas âmbar ilimitadas vezes. Você e um convidado. E também na sala Centurion, ilimitadas vezes com esse cartão também. É, na sala VIP Delta, você voando com a Delta e mostrando esse cartão, também teria acesso à parceira Delta, né? E também é, as parceiras que o American Express Centurion tem com esse cartão teria também, tá? A pontuação é 2,2 pontos por dólar gasto e 3 pontos internacional. Os pontos nunca expiram membership rewards. Vai para Livelo e anuidade 1.680. E você também, é como ele é a cópia fiel do cartão plástico, ou seja, você foi convidado a ter o cartão de metal pelo cartão plástico, segue as mesmas regras de anuidade e também, caso não pague anuidade, é a mesma situação, tá? O cartão é carrega esses benefícios principalmente agora trazendo o Priority Pass para com o cartão de metal, tá? Então o Bradesco acertou nesse cartão, no entanto é muito pouco acesso para um cartão desse nível. Uma porque o cartão americano é ilimitado ao Priority Pass com dois convidados por visita, né? Então poderia ter acesso limitado também, como acontece com os cartões é, americanos, né? Mas do Bradesco não tem. Além disso você também pode dar upgrade ao Hilton Hotel e também ao Meliar hotéis. Através do concierge do Bradesco, diferente do americano que é pelo aplicativo, o do Bradesco tem que mandar e-mail para o concierge, tá bom? Bem, o quarto cartão que chegou para mim aqui de metal foi o Nubank, né? O Nubank ultravioleta. Esse cartão ele é feito de metal também. Vamos ver a gramatura dele. 12 gramas é a espessura desse cartão de metal do Nubank. Ele é um cartão ultravioleta. É um cartão Mastercard Black. Anuidade 12 de R$ reais isenta através de gastos e investimentos. Se você investir 50 mil reais no Nubank, você isenta a anuidade. E se gastar R$ reais por mês, também isenta a anuidade desse cartão. É, você pode solicitar um adicional por enquanto, nessa nova fase do Nubank, né, desse cartão de metal, ele não te dá nenhum acesso ilimitado ao Lounge Key e tampouco ao Priority Pass. No entanto, ele te dá acesso ilimitado é, tanto para o titular e para o adicional, na sala VIP da Mastercard Black 1 e 2, no aeroporto de Guarulhos, no aeroporto Guarulhos, terminal 3, para voos internacionais, tá? É, o cartão te dá 1% de cashback e quanto mais o dinheiro ficar parado na conta, ele pode chegar até 200% do CDI. É, esse é o Nubank, no caso, o Ultravioleta, tá? Emitido aí pelo Nubank, tá certo? Tá aí para vocês um pouquinho desse cartão mega aí, ultra do nubank tá bom então o primeiro lugar foi o rap viz segundo lugar foi o brb viz ducks dunks depois veio o American express the platinum car veio o nubank ultravioleta e depois veio o santander o de metal tá o santander o de metal ele pesa 13 gramas também é um cartão feito de metal com exclusividade é, para clientes convidados só alguns clientes receberam essa versão metal aqui no canal somente eu e o marcelo shen temos esse cartão e é um cartão bonito também, o cartão Santander Unlimited, ele pontua é, 2,6 pontos no Nacional e 3, pontos internacional. Então, 2,6 a cada um dólar gasto nacional e 3 pontos a cada dólar gasto internacional. Os pontos nunca expiram esfera. E o cartão te dá acesso ilimitado ao lounge aqui para o titular, para os sete adicionais grátis e também para oito é, convidados por ano, tá? O cartão ainda dá acesso ilimitado à sala VIP da Mastercard Black 1, um, 2 e 3. Esse cartão, juntamente com o The One do Personalité e Private, são os únicos que acessam a nova sala VIP exclusiva do Alta Renda do Mastercard Black 3, a The Club by Mastercard Black. Nós tivemos já duas vezes na sala: uma exclusiva convidada pela Mastercard Black, e a segunda a gente foi por visitar o Rodolfo, o gerente, e a gerente geral das três Mastercard Black, a Dina. Né? E aí, nós temos esse cartão aí, o Santander Unlimited, que também é de metal e tem consigo esses benefícios, tá? É um ótimo cartão por, por sinal, que tem vários benefícios da Mastercard Black, junto ao Unlimited, junto ao Santander e agora essa sala VIP nova exclusiva by Mastercard Black é três no Aeroporto de Guarulhos, tá? Esses outros cartões Black dão acesso à Sala VIP 3 somente o The One e o Santander Unlimited. O esse foi então o meu quinto cartão na versão metal aí um dois três quatro e 5. depois em sexto lugar chegou para mim o Mastercard Black The One do Personalité. esse cartão também ilimitado a sala VIP do Lounge aqui para o titular os adicionais e 12 convidados por ano o cartão pontua três pontos nacional três e meio internacional os pontos nunca expiram e junto ao Itaú programa de fidelidade né o cartão te dá acesso limitado ao Lounge aqui para o titular os adicionais e 12 convidados por ano, como eu falei para vocês, a anuidade do cartão você isenta por gastos mensais, por investimentos ou também pelo programa de fidelidade. É minhas vantagens do Personalité. nível 5 isenta anuidade, gastando é 30 mil reais, isenta 50%, e gastando 60 mil reais por mês, isenta 100%, ou 4 milhões ou mais de investimento isenta também. a Anuidade do The One tá bem. A anuidade dele é mil reais em 12 parcelas. Isenta dessa forma que eu falei para vocês. Essas são as três opções de isenção da anuidade do The One, do Personalité. Lembrando que a anuidade é Santander, o Lint, é R$1.290,00, tá? Em 12 vezes. E também isenta através de gastos mensais. 20 mil reais por mês de gastos isenta a anuidade desse cartão também. Ou ligando na central e tentar negociar a anuidade desse cartão, tá? Então seria aí para vocês... É, os seis cartões de metal que eu tenho né um, dois, três, quatro, cinco e seis. E por fim, o último cartão aí que faltava para o ciclo é o é, Bradesco a Eterno de metal. Então o Bradesco com duas versões de metal, né o American Express de Platinum Car e o a Eterno, que é um cartão muito é, procurado pelos clientes né, do Bradesco. A, a solicitação desse cartão é através também de convite ou com renda renda a partir aí de 70 mil reais, e limite mínimo de 150 mil pré-aprovado ao cartão Visa Infinity a Eterno. Clientes Prime, Top Tier, Clientes Private, também é a possibilidade de solicitar o cartão, né? É um cartão que tem a pontuação de 4 pontos a cada dólar gasto, os pontos nunca expiram um livelo, os cartões adicionais também têm acesso limitado, esse cartão tem acesso limitado juntamente com os adicionais, é, a sala VIP do lounge Key e Dragon Pass, titular, adicionais e também aí no caso, 12 convidados por ano junto ao Aeterno, tá? O cartão ele te dá acesso limitado às salas do Bradesco Lounge também. Então, além de ter acesso limitado ao lounge aqui, Dragon Pass, tem acesso limitado também às salas Lounge Bradesco e todos os benefícios do Visa Infinite que esse cartão tem. Uma porque é uma das maiores pontuações também no mercado de um cartão Visa, né? Perdendo apenas para o Dux, esse cartão aí seria a segunda maior pontuação da bandeira Visa. Juntamente aí com o Autos do Banco Brasil, que pontua 4, mas com a previsão de, de acabar essa pontuação e ficar com 2,5, né? Então seria o Dux em primeiro, o A Eterno em segundo e o Autos em terceiro, são os melhores cartões Visa Infinity do Brasil hoje nas mãos do Banco Brasil, do Bradesco e do BRB. Tá? Esse cartão não tem política de isenção de anuidade e tampouco de investimento para não pagar a anuidade. Então, você sabe que a anuidade dele é R$ 1.860 em 12 parcelas sem choro. Então, é pegar o cartão e pagar a anuidade, tá? Então, esse seria o meu sétimo cartão aí para a coleção dos cartões de metal. Então, vamos... Eu não pesei, né? Então, só para a gente pesar aqui o a Eterno, o peso do a Eterno, 17 gramas. E o peso do The One, que faltou também, né? O peso do The One, 14 gramas também. Então, são os pesos desses cartões. Um, 2, três, quatro, cinco, seis, 7. Qual foi mais fácil, Leandro? Mais fácil foi o Visa Infinity Rap, conforme eu falei para vocês, por convite. Né? Depois, o Dux, ele também se tornou fácil, porque é, eu já estava como cliente do banco, eu frequentava a agência, o, o gerente geral me conhecia, a agência me conhecia, e eles fizeram de tudo para que eu conseguisse esse cartão. Então, também foi fácil para mim. Depois, é, o próximo cartão mais fácil, é, o American Express de Platinum Card, não foi fácil não, foi por convite, então ele não entra por aqui. O mais fácil depois foi o Santander Unlimited, que, que a gerente, eu pedi para ela, ela fez todo o trabalho para mim e conseguiu sem nenhum obstáculo. Depois, o mais fácil, o Nubank Ultravioleta, que também ele veio simplesmente por pedido no aplicativo. Depois, é, o mais fácil foi o, o American Express The Platinum Car, que foi por não foi fácil, foi muita luta, mas... Dentre esses aqui, ele se tornou mais fácil, e depois o, o The One que também foi por pedido e foi fácil, e depois o A Eterno que foi por pedido também, não foi fácil, tá? Então eu coloquei os mais fácil por último. Então, na sequência, esse, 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 e esse, tá? Foi os cartões que eu consegui. Leandro, você não tem mais cartão de metal? Tenho. Eu tenho o cartão da Apple, tem da Amazon Prime, tem do American Express americano, tem o Bonvoy, tem o Gold Card Americano. Então, assim, vários cartões metal eu tenho. Mas a ideia do, do vídeo é mostrar os cartões metal do Brasil. Ainda não tenho autos do Banco do Brasil, que é esse cartão Visa, enfim, de metal, cartão muito bom também, top demais, do BB. mas é um cartão muito difícil de conseguir. É, raramente você vê alguém falar que conseguiu por upgrade de, de Elo Dynas, coisa assim. Eles pedem muito 4 milhões, 3 milhões para dar esse cartão. É um cartão dificílimo, que é o Bebê Altos Visa Infinity. Depois tem um outro cartão que é emitido pelo banco fides que também é um cartão dificílimo, é o RAM Mastercard Black de metal também. Aqui no canal nós temos um membro do canal que tem ele, um cartão muito difícil de conseguir também, e o, o cartão do BB também, é um dificílimo. Bem, para por aí não. Santander lançou uma edição limitada do também Advantage Mastercard Black, e esse eu não consegui, tá? Porque eu não tenho mais o cartão Advantage também, eu cancelei, né? E também o Banco BRB lançou a versão metal do Stockar, que tem o mesmo peso do Dux, porém somente para alguns clientes exclusivos do Stockar na versão metal. Eu também não recebi. Porque eu não tenho esse cartão. Então, nós temos outros bancos né que emitiu. E tem também o Santander que tem o Centurion, que é o cartão American Express de metal, que eu também não tenho, e é um cartão que tem uma anuidade de 10 mil reais. Né? Então, assim, dentro do, do ciclo de cartões de metal, eu não tenho o RAM e não tenho o Autos do BB. É, levando em consideração que o, o Santander Advantage Black metal e o estocar o de metal do BRB é uma edição limitada, então provavelmente não é emitido para todos os clientes então não tem uma regra para solicitar esses cartões nem do Santander nem tampouco do Brb então isso, vamos dizer que não, não existe tem mas é somente para clientes exclusivo mesmo que eles estão liberando tá então faltaria dois na verdade que seria o altos e o Centurion impossível Alto Centurion na verdade o Ram Mastercard Black então são são cartões dificílimos de conseguir porque eu não sou cliente da Ram Tá então, um pouco da Advantage e também do Centurion de metal 10 mil de unidade, de quem que vai pagar isso, né? Então seria essas condições aqui desses cartões de metal. E para solicitar as regras são as básicas normais, que é ter renda, relacionamento, solicitar para o gerente cartão de metal. O Safra tá lançando agora previsão para agosto, o metal deles, tá? Então, mais um cartão aí saindo no forno. O Safra Visa Infinity de metal também. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo aqui pelo canal Cartões de Crédito da Renda. Vamos para os abraços, então. Abraço de hoje é para o Rodrigo Santos, um grande abraço. Flávio Rodrigues, um grande abraço. Marcos Mateus, um grande abraço. Hilário Santos, um grande abraço. Felipe Mateus, um grande abraço para você também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.